Oi, gente! Hoje eu vim compartilhar aqui com vocês um vídeo que eu estava devendo, ó. A maioria dos vídeos que eu tô liberando ultimamente, né, nesse mês de dezembro, ó. Tô devendo todo tempinho, né? Mas tô liberando. Esse vídeo de hoje é sobre o chá milagroso, que eu já falei pra vocês em alguns vídeos aqui anteriormente. Vocês se animaram me pedindo e tal. Que é um chá super natural, usado por nós, humanos, pessoas, gente. Mas que eu costumei dar aqui pras meninas, tá? E é super tranquilo, porque a quantidade realmente que eu dou é mínima, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês no vídeo direitinho como é que prepara, como é que dá. Pra você tomar é normal mesmo, depois você prepara, você bota na caneca, espera realmente esfriar, né? Eu tomo quentinho, se for da sua preferência, senão você deixa esfriar e toma. Eu prefiro esperar esfriar e levar a geladeira e tomar ele geladinho, porque ele eu não coloco açúcar, então eu tomo como ele está mesmo, porque ele é mais pra o efeito, tipo, de curar, sabe? De retirar ali qualquer dor, um desconforto mesmo. Não é aquele chá pra poder tomar ali constantemente, diariamente, porque o uso dele abusivo causa alguns danos, que eu vou compartilhar agora com vocês, referente a duas sementes diferentes que é utilizada nesse chá, tá bom? Mas eu vou mostrar no vídeo pra vocês como que eu dou pras meninas, porque realmente é uma quantidade mínima, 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 tá? A primeira semente é a noz moscada, que é uma semente que é encontrada no árvore chamada moscadeira. Os benefícios, indicação da noz moscada com o uso dela, são vários. Asma, cólica intestinal ou de estômago, arrotos, flatulências, fraqueza de estômago, soluço, estimulante cerebral, adstringente, fortificante, estimulante, dores reumáticas e inflamações. Ou seja, muita coisa, né? Ainda tem mais, gente. Mas esses são os principais, muito usado por pessoas. E observação, assim, muito importante para vocês. Caso vocês façam um uso realmente abusivo da quantidade da noz moscada, pode causar alucinações visuais e auditivas, tá bom? E também descontrole motor. Por isso que é importante pegar leve e usar realmente a quantidade mínima e quando realmente precisar, tá bom? Ou seja, nada de diariamente e nem constantemente, certo? A segunda semente é a emburana de cheiro. Ela é muito utilizada na caatinga, tá? Pela população assim cabocla, para poder realmente tratar vários probleminhas de saúde. Os benefícios e as indicações da emburana de cheiro são também vários, ou seja, diversos, tá? Assim como a outra semente que eu citei. No caso, afecções pulmonares, anti-inflamatória, antiespasmótica, antirreumática, antitussígena, tônico, cicatrizante, asma, astenia, broncodilatadora, bronquite, cólica intestinal, uterina, febre, gripe, hemorragia, inflamação, resfriado, tosse, dentre outros. Ou seja, é muito completa essas sementinhas, viu, gente? Observação muito importante aí para as grávidas e para também as lactantes, ou seja, aquelas que já tiveram bebê. Em momento algum, vocês devem tomar chá ou comer qualquer comida que contenha uma dessas sementes, em especial as duas, porque ambas tendem a causar aborto. Aborto. Aborto é ótimo, gente. Aborto, tá? Então, fiquem longe delas, tá? E se o seu animalzinho também tiver gestante ou lactante, serve também a dica, tá bom? Então agora eu vou mostrar pra vocês como que prepara, no caso, o chá, que é onde eu utilizo realmente essa semente aqui em casa. Aprendi com minha mãe, que é algo de família, mas a maioria das pessoas aí já tá utilizando em comida, inclusive em restaurantes, tá? Portanto, as grávidazinhas aí e as lactantes, fiquem ligadas, tá? Perguntem no restaurante quando forem comer alguma coisa, que nunca se sabe, tá? Então vamos lá conferir como é que faz o chá? A gente vai usar aqui uma emburana de cheiro, que é a semente. E aqui é noz moscada em pó. Ela existe também em caroço, que a gente pode raspar. E aqui é um paninho que eu vou utilizar. E aqui é a mãozinha de pilão, como pode usar qualquer coisa para poder destruir, pisar a emburana. Aqui é a emburana de cheiro, eu tô torrando ela agora para ela ficar bem torradinha. Minha mãe utilizava três sementes, né? Mas aqui pra gente, os cachorros, eu uso só uma só. Aqui já tá torrada, agora eu vou bater. Já terminou, agora eu vou colocar aqui na caneca que eu vou utilizar pra tomar o chá. Agora eu vou usar a noz moscada, que aqui é só uma raspadinha mesmo, a quantidade, ó. Então, aí eu boto aqui dentro.
E aí eu venho com a água quando estiver fervendo, aí bota dentro aqui. E aí abafa aqui pra cozinhar o chá, que aí o chá cozinha assim, cozinhou a vapor, ó. Até quando tiver morno, já tá bom de tirar. Tira e já pode tomar. Esse pozinho aí é da noz moscada e da emburana mesmo. Pode tomar com tudo, viu? Não precisa coar, não. Aqui é a seringa 1 ml para porte pequeno e médio grande 2 ml. É isso, gente. Vocês viram, né? Fácil de fazer o chá, de tomar também, tá? Porque ele tem um gostinho assim, meio realmente assim. Não é que é azedo, é um gosto assim amargo, na verdade. Ou seja, que incomoda. Por isso que eu tomo assim, guti-guti, rapidinho. E às vezes até topa aqui o nariz, sabe? Toma pra não poder sentir cheiro, né? E nem gosto, tá bom? Mas fica a critério de cada um, tá? Mas se quiser também, bota um açúcar pra ver se muda um pouquinho o gosto. Mas é assim que eu tomo. E assim também que eu dou pras meninas. Eu não boto açúcar, não boto nada. Pego ele mesmo natural, tá? Coloco na seringa e dou 1 ml. Assim é suficiente pra uma delas. Sendo que elas pesam aqui o quê? Cerca de 3, 4 e 5 quilos, tá? Então, assim, ele é muito poderoso mesmo. Então, é a mistura dessas duas sementes. Não tem segredo, como vocês viram. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Quem aí fizer em casa aí pra qualquer coisa, qualquer dor, desconforto, pra qualquer uma dessas coisas que eu citei anteriormente, me contem aqui nos comentários, quero ficar sabendo. Mas, na maioria das vezes, a gente utiliza aqui pra quando tá com algum tipo de desconforto, que, no caso, a dipirona não resolve. E resolve quando elas estão com febre, meia gripadinha, sabe? Quando tá com o nariz mesmo escorrendo, é sorinho só. E quando não resolve, eu dou esse chá, tá bom? Depois eu vou gravar um vídeo pra vocês, como vocês realmente perceberem que o animalzinho, que o cachorrinho está doente, que não tá bem, pra você vir poder ajudar ali, tá bom? Mas é isso, espero muito ter ajudado vocês. Quem gostou já sabe, dá joinha, compartilhe, favorita o vídeo pra mim fazer feliz e pra eu saber que realmente vocês gostaram. Então, e compartilhar essa dica, né, gente? Que é uma receitinha assim, natural, ou seja, fácil de fazer, não tem segredo, não tem mistério, entendeu? Você encontra assim fácil esse produto da cidade, só vocês pesquisarem direitinho. E melhor, natural, não vai fazer dano nenhum, porque realmente só é você usar um pouco, porque senão pode ser realmente tóxico, seja pro nosso organismo humano, né, de gente, pessoa, como do animalzinho também, tá? Então é isso, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito pra não perder mais nenhuma dica, tá bom? Fiquem todos com Deus. Beijo grande, Deus abençoe. Encontro vocês no próximo vídeo. Tchau!